Oração para abençoar nosso último mês de 2023. Senhor, neste último mês do ano, dirigimos nossos corações a Ti, em busca de força e sabedoria. Derrama sobre nós discernimento para enfrentar desafios e coragem para abraçar oportunidades. Que este dezembro seja um mês de crescimento e superação, onde encontramos a perseverança para alcançar nossos objetivos e fé para confiar no Teu plano. Senhor, guia-nos pelos caminhos da retidão e da compreensão mútua, que em meio às adversidades possamos manter a serenidade e a fé inabalável. Abençoa nossos relacionamentos, fortalecendo laços familiares e amizades verdadeiras. Que as palavras que proferimos sejam construtivas e nossas ações reflitam o amor que Tu nos ensinaste. Concede-nos, Senhor, clareza e propósito neste último mês do ano. Que possamos encerrar 2023 com gratidão pelos aprendizados, crescimento pessoal e conquistas alcançadas. Que a luz